Galera, tô de volta, cansado. Bom, o que eu fiz aqui foi isso, ó. Coletei recursos, né? Gravetinho e tal. Tem aqui lenha, né? Eu ia fazer fogo primitivo, mas com bambu, né? Tá até aqui os bambu. Só que o bambu tá verde ou tá podre. Precisava de um bambu seco. Seco sem tá podre. E não tá achando. Eu tô cansado assim, ofegante, porque eu estava tentando fazer fogo. Vocês podem ver aqui, ó, tem uma marca, tá vendo? Só que as condições aqui não estão muito favoráveis. Eu trouxe coisas para acender fogo, isqueiro, essas coisas, e vou estar utilizando essas coisas. Eu tenho aqui, vocês podem ver, um algodãozinho. Ele está banhado com cera. Eu derreti uma vela. Depois, se quiserem, eu posso estar mostrando como é que foi feito. E ele vai ser nosso acendedor, certo? Vou colocar ele ali. Vou utilizar o isqueiro. Eu não tenho pederneira. Vou utilizar o isqueiro mesmo. E ali a gente faz fogo, certo? O isqueirinho já está, o algodãozinho já está pegando fogo. Vou colocar algumas folhas. Pode ser que essas folhas apaguem o fogo, pode ser que não. A circulação do ar está boa. E aí já temos uma pequena fogueirinha querendo começar a formar, né? O fogo vai espalhando do menor para o maior. Eu não esperava que caísse assim, mas tá bom. Vai pegando fogo na folha, pegando fogo no gravetinho mais fino. O gravetinho mais fino para o outro graveto. E assim até eu conseguir colocar esses pedaços de pau podre aqui. Bem. Então é isso. Galera, antes de começar a fazer o pão de caçador, antes de qualquer coisa, eu gostaria de mostrar isso que eu fiz. Uma espécie de uma grelha, certo? Usei bambu verde. E tá aí. Fogueira em ação. Agora eu vou dar um jeito de preparar o tal pão de caçador. É isso aí. Até mais. Se gostou, ajude o canal, deixe seu like e se inscreva nele para não perder vídeos. Acompanhe de perto toda essa jornada.